cascata feita só pra você. Mentira! Brilhando no céu da cidade. O amor, a paz, a união, Marcelo. A emoção das estrelas. Tá caindo essa cascata como se fosse lágrimas de alegria. Vamos tirar sozinho melhor. O mundo melhor. O Brasil melhor. Sim, para o povo melhor em nossa cidade. É isso, gente. A nossa festa tá bonita. A nossa festa tá linda. E tá começando a brilhar todo o planeta. Nesse momento, o pirapozinho brilha. E brilha mais ainda com o seu grito. Grita, grita de felicidade aí, pirapozinho. Deus te abençoe, Deus te dê paz, Deus te dê amor. Pirapozinho, abraço, vamos dançar. É esse momento que faz essa festa a maior festa temática do Brasil. É verdade, a maior festa temática. Esse brilho é o seu brilho. Esse brilho é você, meu irmão, minha irmã. Você aí, mamãe, o papai, a criança jovem, o papai se namorado, que nesse momento está com muita fé, com muito amor no coração. Mas é você que trabalhou, você que construiu essa fogueira, é você que trabalhou na limpeza, para você barraqueiro, a polícia militar, o mundo, pessoal da saúde, organização, Amildo. Um abraço de muito amor a você. Olha que coisa linda, gente! Qual que é a emoção de você estar aqui em Pirapó? É única, moleque. Você que é lá de Minas Gerais, só come pão de queijo. Aí o show pirotécnico dos fogos de alegria. Alô, pessoal dos fogos de alegria. Aquele abraço forte pra vocês. Colorindo o pirapozinho. As cores da emoção. As cores do nosso coração. Balança, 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 pirapozinho.
maravilhoso. Ah, eu sou Obrigado, Deus. Obrigado por essa noite maravilhosa, noite de sábado aqui em Pirapozinho. 150 centavos trocado, hein? Vamos lá, lindo. Que lindo, Pega em casa. Deus abençoe a você que está aqui hoje, que veio de longe, que veio de perto, que veio assistir essas emoções. Emoções únicas, emoções que só acontecem em Pirapozinho. Tá queimando mesmo, hein? Olha só, foi preparado para você. Obrigado à Câmara Municipal de Vereadores. Obrigado a todos os funcionários da Prefeitura Municipal. Obrigado, gente. Obrigado por esse espetáculo, por essa magia, por esse lindo espetáculo. Tá colorido, a cor da felicidade, o verde da esperança também. As cores que traz a paz, a alegria. É Pirapozinho, é ser junto. Que lindo vai estar você! Abre o seu coração. Pode gritar, gente, pode chorar, pode falar. É isso pra vocês. Isso foi feito pra você. Pode gritar, pode gritar. É o meu estado de São Paulo. É aqui que acontece essa festa. Não tem em outro lugar. Festa igual a essa é só aqui. Graças a Deus, deu tudo certo. Deu tudo certo, Cochina. Entendi, de toda a festa. Você acreditou. Você acreditou. É verdade? Você foi lá e disse, não, eu quero mudança, eu quero coisa nova. E aqui, ó, uma festa das maiores festas do nosso estado, Marcelo. Isso tudo pra você que acreditou e deu certo, é. É isso aí, Hilton. Acreditou, deu certo. E agora colhendo aí os frutos da realidade. Uma continuação de um trabalho, de uma mudança, Regaça, né, de uma alegria, de uma festa imensa que nunca Pirapozinho pode deixar de acontecer. Essa noite maravilhosa é a noite da Peju, da queima da maior fogueira do Brasil, onde o Brasil se reúne em Pirapozinho para ver essa noite, uma noite de alegria, Hilton. Tem gente de longe, tem gente de perto. Você que é de longe, dá um grito aí. Você que é daqui, grita mais alto ainda, diz assim, eu te amo, Pirapó. Olha que coisa linda, Marcelo. Tudo feito, planejado e projetado para esse momento. Nós estamos felizes, estamos com o coração feliz por esse momento lindo, mágico, maravilhoso. Estamos aqui com a emoção nas voz. Porque, gente, isso não acontece todo dia. Hoje é o seu dia, Pirapó. Hoje é o seu dia, morador de Pirapozinho. Hoje é o seu dia, sua vida, Pirapó. Quem que é? Pera aí, eu vou pegar aqui, daqui. Aí, esse olhar que você está tendo agora, essa visão de estrela de brilho, guarde dentro de si sempre, mas sempre, colorido, a cor do seu coração vai ver a partir de agora.